Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, né? Olha só, eu estava há bastante tempo sem gravar e hoje decidi voltar a gravar porque estava a organizar algumas coisas, né? Hoje tenho uma surpresa para vocês. Estou com um novo amigo, ele chama-se Panganani. Panganani. Panganani é de uma comunidade muito distante daqui, né? E aqui a língua que falam é Sena. Eu também falo Sena, mas existem modalidades diferentes de língua Sena aqui. E o que ele fala é meio distinto do que eu falo, então tenho muitas dificuldades em entender, às vezes, a língua Sena que ele fala, mesmo que eu fale língua Sena. Existem muitos dialetos cá em Moçambique, né? Então, olha só. Lá atrás, no fundo, tem a galinha, olha só, ela já tem uns pintos, né? E já deve ter saído. O vídeo de hoje vai ser simples, olha só. Como eu falei, eu tenho muitas dificuldades para entender, às vezes, a língua Sena que ele fala. Então, nós vamos aqui agora falar algumas palavras em português e ele vai nos ajudar a traduzir para a língua, para o dialeto local, né? E a Sena também, mas meio diferente. Então, Panani, tá pronto? Sim. Ah? Sim. Fica à vontade, puto. Não, qual é a ideia? Vamos começar com, por exemplo, olha só. Como falar bom dia aqui, né? Como falar aqui bom dia. Só para lembrar que a língua que estaremos falando aqui é Sena, né? A língua que estaremos traduzindo aqui é língua Sena. Olha só. Primeira palavra, bom dia. Como você fala bom dia aqui? Mamugatane. Sim. Olha só. Bom dia. Você diz bom dia, mas você é tipo mamugatane. Mamugatane é como se fosse uma pergunta, né? Sim. Tradução literal significa como acordou. Né? Sim. Mamugatane, não é tipo Sim. como acordou? Sim. Então, só que por convenção usa-se para dizer bom dia. Bom dia que disse Mamugatane, mas em tradução literal significa como acordou, né? Sim. E esse padrão existe também para boa tarde, boa noite. Como se diz boa tarde, por exemplo? Madogaran. Madogatane. Sim. Madogatane significa como, não sei, Madoka significa anoitecer, não é? Sim. Quando o sol se põe, disse quadoca, né? Sim. Quando o sol se põe, disse quadoca. Então, eles perguntam, Madokatane, significa como está à tarde, né? Sim. Ou boa tarde. E à noite, como se fala? Boa noite. São mesmo. Hã? São mesmo, mesmo. São mesma? Sim. É mesmo, é da mesma forma. Sim. Ok, não significa não muda, porque o sol já se põe, disse ainda Madokatane. Sim. Ok, então a primeira palavra já foi Sim. bom dia, né? Ok, se você já sabe, nós estamos em Moçambique, né? E olha só, assim que os pintos lá saírem, é bem provável que comecem a se perder por causa das águias, né? Vão pegando, não sei, um, dois, três. Oi, tem oito. Então vamos tentar isolar lá para que não fique. Ok. Espera um pouco. Vamos tentar fechar aí. Ok, já conseguimos fechar aí. Então, tivemos que deixar lá para ficarem protegidas, né? Senão as águias poderiam levá-las. Então, vamos continuar aí. Eu, como estava dizendo que, como vocês já devem saber, nós estamos em Moçambique, né? Sim. E Moçambique é um país. Como se diz país em dialeto daqui? Zico. Zico. Sim. Ah, Zico. Zico. Então, país Zico, né? Sim. Então, deixe nos comentários de qual país você está nos vendo, né? Para nós ficarmos a saber, não é isso? Sim. É isso. E Moçambique, como você acha? Moçambique é bonito ou não? É bonita. Ah? É bonito, né? Bonita.
Bonito como se fala. É a terceira palavra, hein? Sim. Bonito como se fala em dialeto daí. Kudeka. Kudeka. Sim. Ah, Kudeka. Mas Kudeka? Sim. Ah, panganado. Mas Kudeka, olha só. Kudeka. Yeah. Fala assim, Kudeka. Mas Kudeka significa outra coisa também. Sim. Quando uma coisa, por exemplo, é saborosa, disse que é Kudeka, né? Sim. Então usa deka para duas coisas diferentes. Sim. Kudeka pode ser bonito. Kudeka pode ser saboroso. Uma coisa aqui anima, né? Sim. Se nós falamos mais aqui essa palavra anima. Sim. Né? Então, saboroso, poucas vezes. Então, quando é saboroso, deka. Quando é bonito, deka também. Sim. Né? Sim. Ok. E eu notei que tem muitas coisas aqui, né? Criação. Sim. De animais. Quais são os animais que mais se criam aqui? Um coco o que é? Coco é o que? Galinha. Galinha. Sim. Yeah, exemplo, isso está lá no fundo. Outro animal que se criam aqui? Cabrito. Cabrito. Mbuzi. Ok, cabrito, disse mbuzi. Nós já havíamos preparado essa palavra, cabrito, mas ele já adiantou também a parte dos animais, né? Coco, galinha e cabrito. Mbuzi, então. Cabrito quer dizer mbuzi, não é? Sim. Cabrito fala assim, buzi, né? Buzi. Ok. Ok. Então, eu tinha dois cabritos, mas sim, infelizmente acabei ficando só com. Se você não viu os vídeos anteriores, procure lá e vai ver os vídeos lá, eu com os cabritos lá que eu tinha, né? Sim. Então, é isso. Aqui, tipo, nós somos de pele negra, né? Sim. Moçambique é um país de pessoas negras, assim como a maior parte dos países africanos, né? Então, como se fala homem negro? Zungu. Homem negro. Homem negro, fala com zungu. Você está querendo ver aqui? Não sabe, homem negro. Tá cabular, tá colar. Ele tá colar, olha só. A língua é dele, mas ele tá precisando colar. Como assim? Como se fala? Tipo, homem negro. Homem zungo. Negro? Não, homem negro não é zungo. Eu sei que não é isso. Tipo, pessoa com pele como nossa, assim. Como se diz? Mutuakushiba. Mutuakushiba, mas em dialeto fala-se Mutuakushiba? Não. Ah. Existe uma palavra que dizem, tipo, muito resumida. Qual é? Muito base? Muito não é pessoa? Sim. Então muito muito base. Anganani não sabe, então vou lhe ensinar. Pelo que eu saiba, tipo, homem negro disse kafir, não é? Não é kafir? Sim, kafir. Vocês não falam kafir? Kafir, sim. Não me salonga kafir? Sim, balonga muito mal. Hã? Balonga. Muito mal, ok. Ok, Musalonga, kafir. Sim. Kafir significa homem negro. Sim. Né? Sim. É, em maior parte de línguas bantus, negro diz-se kafir. Não é só em cena, em muitas línguas bantus, na verdade. Fala assim, kafir. Existem algumas palavras que são bases, né? São básicas para em todas as línguas bantus. Por exemplo, olha só, homem negro, a maior parte das línguas bantus dizem. Homem negro, zungu? Você não conhece mesmo? Kafir. Kafir, homem negro. Então, quando é homem branco, como se diz? Zungu. Homem branco, olha só. Homem branco diz zungu, zungu, né? Sim. Então, aqui tem essa uma curiosidade. É que chamamos homem branco qualquer pele branca, né? Sim. Pele diferente da nossa. Nós chamamos sempre homem branco, mesmo seja chinês, indiano, né, português, mesmo seja brasileiro, né, como esse é o caso, como mesmo seja estadunidense, nós sempre falamos que é homem branco, né, porque a pele aparentemente é parecida ao nosso. Já existem outras variedades aqui, só que tem um sentido meio pejorativo quando são mistos, né, as pessoas são mistas. São mistas e híbridos, não sei se pode-se usar essa palavra. Quando são mistas, pele negra e pele branca, nós chamamos de mulatos.
já ouviu falar? Mulatos, né? Só que entende-se como uma palavra pejorativa aqui, porque, não sei, teve muito preconceito aqui durante muito tempo com relação a isso, então acaba sendo meio pejorativo você chamar alguém de mulato. Também não se chama alguém de negro, né? Não se chama alguém de branco. Então, é isso, somos todos pessoas, né? Então, não se chama alguém de mulato aqui quando é misto. Pessoa, você conhece o nome da pessoa, chama pelo nome mesmo. Então, a ideia é isso. Homem negro, como se fala? Vamos ver se ele já sabe. Homem negro, como se fala? Homem negro. Kafiri, né? Sim. E homem branco? Zungu. Zungu, você já sabia. Ok, mas kafiri, vocês não esquecem muito. Ok. Essa, homem branco, foi a sexta palavra, né? Que nós preparamos aqui. Então, é bem possível que eu te pergunte, por exemplo, quer parar de gravar? Vamos para a sétima palavra, hein? Preste atenção. Sim. Ok, eu vou te perguntar aí. Quer parar de gravar? Sim. Quer parar de gravar? Nada. Ai, você está me machucando. Nada. Panganani, como se? Olha só, ele está dizendo que parar de gravar. Nada. Hã? Deixa aí nos comentários se você quer que ele pare de gravar ou não, né? Deixa aí nos comentários se você quer que ele pare de gravar ou não, porque ele já está falando coisas que me machucam. Ok, mas a ideia é essa. Quer parar de gravar? Não. Não. Mas quando você diz não, significa o quê? Não quero, né? Sim. Então, como se diz não quero em dialeto daqui? Preste atenção. Não quero, como se diz? Cabe. Cabe? Sim. E não quero. Quero. Nhonho. Nhonho. Aí, eu concordo. O que está acontecendo? Talvez por ser o primeiro dia a gravarmos, né? Ele está meio nervoso. Ele está esquecendo a língua dele. Aí eu estou a ter que te ensinar. Como assim, Panganani? Ok, não quero, né? Não quero se diz como? Nhonho. Nhonho. Ok, mas é uma palavra. Oh, Manu, como você está? Tudo bom? Trouxe caminhão, né? Traz, dá, mostrar caminhão. Dá caminhão, mostrar. Olha só, Manu. Manu é um amigo. Vem aqui, Manu. Vem aqui. Manu é um amigo, olha só, ele trouxe o carro dele. Tá passeado? Tá passear, Manu? Hoje é dia de festa, né? A de passear lá na escola? A de ir na escola? Olha só, pessoal, hoje é dia 7 de abril. Comemora-se aqui em Moçambique, dia da mulher moçambicana, né? Então, significa daqui nós vamos para a praça, né? E é isso. Se você quer saber como são os dias comemorativos cá em Moçambique, isso aqui é um microfone. Chama-se lapela. Não viu? Microfone. Então, se você quer saber como se chamam, né, como são aqui os dias festivos em Moçambique, é só deixar nos comentários. Eu vou fazer questão de te mostrar o próximo dia festivo, né? E como fazem as coisas aqui. Pega, cara, mano. Pode ficar. Quer ficar aqui? Hã? Quer ficar aqui? Anda, anda aqui. Anda aqui. Então, não quero. Como se fala? Não quero? Anda. Não quero? Não quero. Ah, você tá, eu vou fechar essa cola aqui, porque ele já está estragando as coisas. Vou fechar a cola dele, porque ele está muito concentrado em ver isso aqui. Ok, sétima palavra. Não quero. Nhonho. Ok. Aqui está em português, aqui está em dialeto. Ok, se você olhar muito aqui, já de se atrapalhar. Epa, se concentra, senhor. Se concentra, olha só. Não quero, nhonho, né? Então, quando alguém, por exemplo, quer dizer que não quero, aqui só dizemos nhonho, né? Nhonho. Então, simples quanto isso, nhonho. Tá ainda a gravar? Ok. Nhonho. Então, por exemplo, se você quiser dizer sim, ande. Sim, ande. Ande, sim. Quer continuar a gravar? Sim. Sim, então, ande. É? Entendeu, né? Agora, essa é a oitava palavra, ande, significa sim. Sim. Ok. Não, olha só, existe uma diferença entre não e não quero. Aqui existe, tipo, sim, existe uma diferença. Não quero e não são coisas diferentes, né? Sim. Então, não, como se fala não? Não cabe. Não cabe. Não. Por exemplo, você, tipo, você lavou a cara. Samba coveleiro? Não. Então, mas... Sim, só samba. Samba. Ok, eu estava perguntando se ele lavou a cara. Ele disse não, né? Porque eu estava não. Ok, mas ele não. Disse lavou.
Sim. Para nada, a primeira coisa que você deve fazer é acordar, lavar a cara, lavar os dentes, né? Sim. Então, pode fazer algumas, mas isso é o básico, né? Sim. Então, lavou a cara? Sim. Lavou a cara, mas sim, se você quiser dizer não, como você fala? Não, cabe. Cabe, ok. Então, cabe, né? Então, preste atenção, está aí na tela a palavra, cabe. Então, vamos para a última palavra. Infelizmente, olha só, já está quase na hora de nos prepararmos para irmos para a escola. E vamos agora para a última palavra, para completarmos 10 palavras, né? Sim. A décima palavra. E a décima palavra, qual vai ser? Tipo, adeus ou tchau, né? Nós aqui falamos mais tchau, né? Adeus. Quando nós vamos nos despedir de alguém, nós falamos muitas das vezes adeus, não é isso, Manu? Então, Manu, tchau, como se fala em dialeto? Assim, tchau, como se fala em dialeto? Hã? Tchalo? Manu, tá metendo água. Fala tchalo? Hum? Tchau, tchau. Não, Manu não é isso. Não dá concentrado também, Manu. Então, Panganani, vamos continuar. Se eu quiser dizer tchau ou adeus, até o próximo vídeo, pessoal. Como eu falo? Tchau. De quenda. De quenda. Ok, então, olha só. De quenda significa tchau, né? Tchau, sim. Ok, então. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever para mais vídeos, né? Oh, oh, ok. Ih, Manu não lavou, cara. O Samancopi, ué. Manu não lavou, cara. Panganani lavou, eu lavei. Por que você não lavou, cara? A partir de amanhã, quando você acordar, lavar a cara, né? Escovar os dentes, depois vir brincar, tá? Não escova dente. Não entendi? Eu não escovo. Você não escova dente? Por que, Manu? Papai, tá no sol, né? Papai não escova. Disse papai não escova, então. Depois vamos pedir papai para comprar escova para ti, né? Yeah, porque escovar é bom, senão dentes vão apodrecer, não é isso? Ok. Então, eu estava dizendo, pessoal, não se esqueça de se inscrever, deixar aí o seu like e partilhar bastante os seus amigos, porque vem muita surpresa lá pela frente, né? Então é isso, tchau. Mano, faz tchau, Panganani. Tchau, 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 tchau. Até o próximo vídeo. Faz tchau então, Mano. Tchau. Aqui, aqui, aqui. Faz tchau. Tchau. Yeah, tchau, ok. Até o próximo vídeo, pessoal. É isso.